Olá, Rondônia, muito boa noite. Uma semana que a gente teve aí quase que a guerra, aliás, a guerra lá na Venezuela existe, mas quase que a guerra com entrada de outros países para tentar baixar a fervura lá na Venezuela. Uma semana que a gente teve tudo isso, uma semana que a gente teve guerra de palavras para um lado e para o outro, uma semana que a gente teve de tudo. Eu já começo dizendo o seguinte: que bom que chegou sexta-feira, mas toda vez que chega sexta-feira eu já fico me preocupando. Sexta-feira me lembra alguma coisa que não tinha nada a ver com descanso. Sexta-feira me lembra acidente de trânsito. A você também, né? Então, no meio dessa conversa toda que a gente teve aqui essa semana, enquanto abre o programa, eu trago hoje mais uma notícia muito ruim. Rondônia tem 500, 900, mil mortes violentas por mês. É isso mesmo? É. Vai balançando a cabeça para mim, coronel. É isso mesmo. Por mês. Dessas, 60%, é porque eu não estou com o número todinho arrumado aqui na cabeça, 60% são as mortes por acidente de trânsito. 40% as outras mortes. Bala, faca, pedrada, sei lá, esfaqueamento igual aquela do Bolsonaro, coisa assim do estilo. Tem mais um detalhe, esse número está mascarado, porque desses 60%, você tem que tirar aquilo que é morte no trânsito, é aquela que o cara morreu, bateu o carro para a bola, pronto, já foi embora, subiu. Ah, só vê a alma subindo lá, que nem no filme Ghost. E os outros, é o seguinte, é o pessoal que vai para o hospital e fica lá esperando que a morte chegue. De novo, é uma outra história, um outro filme. E nesse outro filme, são essas pessoas que não entram na estatística de trânsito. Com um detalhe, há uma suspeita, e eu não tenho esse número, eu não tenho isso, eu não tenho confirmação disso, mas há uma suspeita que essa foi uma campanha que se fez no Brasil para diminuir as mortes no trânsito, retirando-se aquelas pessoas que ficaram aguardando que a morte fosse chegar no outro dia que não o dia do acidente. Triste isso, né? Mas me parece que é verdade, eu acho que essa coisa é confirmada mesmo. E aí? O que é que a gente vai fazer? Sabe qual é o problema? O Brasil assinou um acordo para diminuição de mortes de trânsito até 2020. E como a gente no Brasil tem o velho jeitinho brasileiro, já que não diminuiu, a gente subnotifica. O gringo lá fora não fica sabendo de nada. Aí vem para cá, vai passear de carro e, bah, já era. Complicado, né? Eu recebo nessa noite o comandante. Eu vou chamar comandante, porque foi assim que eu conheci a vida inteira. Comandante Kistner, que agora é secretário da Centran, Coronel Kistner. E Adriana Felício, que é uma arquiteta, mas que tem o curso de engenharia de trânsito. Aí você me pergunta assim: mas vem cá, engenheiro de trânsito? Não. Engenheiro, arquitetos e outras profissões são todas, todos existem dentro do mesmo. De uma mesma plataforma. Algumas dessas plataformas, engenheiro eletricista, continua sendo engenheiro eletricista. Engenheiro mecânico, também engenheiro. Engenheiro militar, também. Todas as engenharias são iguais. E arquitetura também. A arquitetura faz parte dessas engenharias. E aí, você precisa ter uma pessoa que tenha formação em trânsito para ser exatamente isso. E a segunda arquiteta que a gente tem aqui, que assume a Centran na qualidade de engenharia de trânsito. Boa noite, Adriana. Boa Que bom você noite, estar aqui com a gente e que legal que a gente possa falar de algo tão importante como a campanha de trânsito. Prazer, o prazer é todo meu de estar aqui hoje apresentando, né, o início, né? Hoje nós demos o Como é que a início gente do fala? Maio Amarelo. Estartando, né? Exatamente, o Maio Amarelo. Nós estamos trazendo aí uma agenda, né? Ela está repleta, porque a equipe da educação de trânsito, todos os dias do mês de maio, ela tem atividades voltadas ao Maio Amarelo. E toda sexta-feira vocês estão aí nas ruas, junto com uma, quer dizer, é uma multi-equipe para fazer fiscalização. Nós temos fiscalização e a educação também. Nós fazemos os dois juntos, né? Nós escolhemos alguns dias da semana para fazer a fiscalização e Certo. outros só a educação de trânsito. Até o uniforme é diferenciado. Kisner, que coisa doida. A gente precisar de campanha todo ano para conscientizar as pessoas que trânsito mata. E aquilo tudo que eu falei aqui agora no início, você confirma, né? É isso mesmo. O número é aquele mesmo. É uma situação. Trânsito é algo que é o nosso dia, o dia a dia, todos dependem do trânsito.
E nada mais palpável do que uma campanha para nos lembrarmos de que as nossas ações é que fazem com que esse trânsito seja mais, menos ou pouco perigoso, porque estamos falando de fluir, né? É o direito de ir, é o direito de vir e podem acontecer acidentes, né? Então, nessa época, começamos o Maio Amarelo. É o momento de pararmos para pensar entre o verde do siga e o vermelho do pare. Precisamos repensar nossas ações no uso dos nossos veículos, no uso dos nossos meios de mobilidade, para que possamos ter uns resultados bem mais aceitáveis dentro da situação trânsito. Deixa eu lhe fazer uma pergunta daquelas que a gente só faz para engenheiro de trânsito. Amarelo é vai que dá tempo? De jeito nenhum. Amarelo é para parar, é atenção mesmo. É atenção mesmo. Não pode passar, tá. Não pode. Aranhas, a gente tem uma aranha aqui do lado aqui da TV, a gente estava olhando inclusive as imagens aqui nossas da torre, no cruzamento. E tem gente que chega ali, exatamente ali em cima, e para o carro. Uai, não sabe que o trânsito tem que fluir. Quer dizer, na verdade a gente está tendo naquele momento algo que a gente podia chamar de infarto daquela veia, né? Aquela veia ficou infartada, não dá para passar o sangue. Porque o trânsito é isso, né? Sangue passando nas vias. É verdade. E todo condutor, ele deveria, né, em tese, saber disso. Porque quando ele vai tirar a carteira dele, é dado todos esses regramentos, né, do Código de Trânsito para que ele saiba o que pode e o que não pode. E uma delas é essa que você falou. Não pode passar e ficar em cima, né? Eu acho que você não estava nascida ainda. Não estava assim. Mas você era muito garota quando foi lançada uma campanha de trânsito aqui em que as placas eram colocadas neste local. Esse local é o 45º. Não sei se você se lembra disso. Você lembra, Kisa? Lembro. 45º local de acidente e tal. Foi isso. Feito no Detran na época em que o diretor era Paulo Xisto. Paulo Xisto. Paulo é verdade. Xisto. Aquilo não deu certo, você tem que voltar. Ou volta para. Não, ou aquilo é outra ação que é do Detran. Uma ação que foi naquele momento, daí se foram verificados os cruzamentos de maior número, índice de acidentes e começaram a colocar-se placas. Isso foi uma das primeiras vezes. Depois foi repetida, outras. Algumas campanhas retornam, é igual moda, né? Retorna para trazer novamente pensamento. Achava uma boa. Tem gente que reclama quando você coloca carros batidos, né, sinistrados em determinados locais, ou cadáveres, não cadáver mesmo, mas a representação de um cadáver, de gente morta com sangue e tal, não sei o que. Isso funciona? Léo, um dos grandes objetivos do processo Maio Amarelo, essa de parar para pensar, é essa relação de números. Iniciou o seu programa falando sobre números. Mas para as pessoas passa desapercebido como apenas um número e não uma vida. Quando nós falamos em próximo de 1.000 pessoas que morrem no período de um mês relativo ao trânsito, fica apenas solto um número de 1.000, mas são 1.000 vidas. São quanto que isso impactou cada falecimento desse. Cada acidente, o quanto que gerou de sequelas, problemas sociais, perda de pais, perda de enteados, de descendentes. Tudo isso passa desapercebido apenas por um número. E nós precisamos dar a consciência de que o acidente é uma vida que ali está perdida. 504 mortes em Rondônia todo mês, vítima de acidente de trânsito. Vamos mudar esse número, vamos dar um exemplo maior, vamos pegar esse pessoal e jogar todo mundo dentro de alguma coisa, para você ter o tamanho disso. Um avião grande tem espaço para 200 pessoas. É como se todo mês um avião Boeing caísse aqui em Rondônia. Hoje caiu um avião lá em Minas Gerais, ontem ou hoje. Duas pessoas morreram, um acidente assim pequeno, um avião pequeno, mas sai na capa do jornal, tal, não sei o quê, porque é um avião. O avião não tem essa coisa. O trânsito, a gente se acostumou tanto com isso,
que todo mês é como se caísse um avião aqui em Rondônia, dois aviões aqui em Rondônia, e a gente convivesse com isso como se não tivesse nada demais. Já pensou o que é isso? Já pensou sobre isso, Adriana? Relacionar a violência do trânsito com a falta de educação, eu acho que é fundamental. Eu não sei como é que as agências de propaganda enxergam isso, porque a visão de quem trabalha com marketing é uma. A minha que passo por isso, há poucos dias eu sofri, participei de um acidente, fui envolvido no acidente, é outra. O negócio é bastante complicado. Eu vou... Fala. E se nós falássemos... Esse programa aqui tem isso, quem levantou a mão fala primeiro. Em questão de estatística, nós temos próximo de 90% do número de acidentes estão relacionados diretamente à falta de educação ou falta de atenção do condutor ou do pedestre. Ou seja, nós estamos relacionando a uma falha humana. Próximo de 90% dos acidentes decorre de uma falha humana. Depois, para completar os 100%, falta de sinalização e falha do veículo. Além da manutenção da via também, né? Que é uma porcaria. De vez também vai entrar junto com a de sinalização. Antes de chamar aqui, eu queria dizer o seguinte. Hoje eu estava em frente ao supermercado Irmãos Gonçalves, aqui na Jorge Teixeira. Eu paro meu carro do lado de cá, porque fica mais fácil para sair para casa. Eu moro no Santo Antônio. Então, eu paro naquele larguinho ali, que é uma espécie de estacionamento. Fui lá. Na hora que eu ia atravessar, passou um carro, um Corolla preto, que eu me lembro da placa, mas não vou fazer isso. Mas é o seguinte, a gente sabe quando o cara está correndo, porque a gente dirige, e você sabe qual é a velocidade que o cara estava. Ele estava acima de 130 km por hora, no horário de 1 hora da tarde, em que aquela pista está cheia. Então, eu abri os braços. Tomara que ele saiba exatamente quem é que eu que estava ali naquele momento. Tomara que ele tenha reparado. Mas a velocidade que ele estava imprimindo era tão grande, ele ia parar lá na van, como parou. Eu fiquei olhando para ver se ele ia parar. Parou. Não dá tempo. Você não vai vencer aquilo ali a 130 km por hora. Você não vai vencer toda aquela extensão ali e passar pelos outros carros. Eu fico pensando, que estupidez, que falta de senso. O que que você ganha a 130 km por hora numa via de Porto Velho? Os maiores causadores de acidente, né, secretário? O excesso de velocidade. O excesso de velocidade relacionado com o semáforo, o uso do semáforo. Nós temos os cruzamentos semafóricos, eles têm uma relação de funcionamento entre eles para que dê uma fluidez. Onda, né? É, chamado de onda verde, linha verde. Mas, Léo, está relacionado à velocidade do veículo, a distância entre os pontos focais e o tempo semafórico de cada situação, porque pode alterar de acordo com o horário do uso da via. E é normal as pessoas acelerarem para tentar buscar o sinal. Se ele mantivesse uma velocidade menor, iria passar no verde. Gastar menos gasolina, inclusive. Mas aqui em Rondônia... Já vou chamar a Socibra. Aguarda aí só um minutinho. É o seguinte, aqui em Rondônia, se você está parado no semáforo e ele acende a luz verde, e o semáforo se transforma em luz verde, você tem 6 a 8 motocicletas que saem arrancando na maior velocidade possível para parar lá na frente, onde você vai encontrá-la de novo. É. Ainda que você mantenha 60 km por hora dentro de uma via, que eu acho que ela... É um número ideal aqui para Porto Velho. Não me lembro de nenhuma via aqui que suporte, a menos que seja de madrugada, uma velocidade acima de 60. De qualquer forma, aquele número que eu falei que existe a possibilidade de que haja uma subnotificação, é verdade, né? Me parece que tem. É verdade, sim. É essa verdade. Questão de avaliação. Vou lá para a Socibra, mas vou deixar uma pergunta aqui para vocês. Quanto é que o DETRAN passa para vocês fazerem essa campanha? Quanto é que o DETRAN ajuda a Prefeitura de Porto Velho? Quanto é que ela repassa, já que você tem uma função bipartite? O IPVA, uma parte é da Prefeitura, uma parte é do Estado. Já eu volto, mas antes, Socibra. E eu já vou direto, fechar o primeiro bloco. Pode ser, não? Não, ainda dá tempo. Não dá? Dá. Vamos lá.
O Dia das Mães está chegando e a Socibra preparou muitas novidades para você vir e escolher o presente da sua mãe. É isso mesmo, são várias opções para você presentear, como artigos decorativos. Você vai encontrar porta-retratos, quadros, luminárias e muito mais. Também tem bolsas, copos, xícaras personalizadas, necessaire, kit maquiagem e muita coisa que a sua mãe vai gostar. Aqui na Socibra também tem várias opções de embalagens para presentear. Eu tenho certeza que você vai adorar. A gente não pode deixar de falar também do Shopping da Saúde, que está com toda a linha ortopédica com 15% de desconto até o final desse mês. E lógico, vários produtos com os melhores preços da capital. A Socibra está localizada aqui na rua Rafael Vaz e Silva, com Tabajara, número 3091. E o telefone é o 3211-7700. Socibra, tudo o que você precisa em um só lugar. Não perca mais tempo e vem conferir. Bom, numa campanha a gente precisa ter de tudo. Nós temos símbolos, nós temos lembrancinhas, nós temos... Quanto é que o Detran, que é quem recolhe esse dinheiro todo, Detran, eu não sei porque que existe toda essa estrutura, mas quanto é que eles pagam, por exemplo, para você fazer essas duas figuras simpaticíssimas aqui, o Centranzinho e a Centranzinha, que aliás vão fazer a dancinha já já aí, hein? Olha lá. Isso aí é o seguinte, é a educação para a criança, né? É um principal foco nosso, né? Quando se fala em um trabalho de longo prazo, começa com a educação, principalmente a educação dos futuros condutores, são aqueles que vão dar uma nova visão e uma nova dinâmica a esse trânsito que hoje é caótico e que nós reclamamos. Eu achei um grande barato que é o seguinte, são dois agentes de trânsito, né? não são artistas contratados, são dois agentes de trânsito que estão aqui, um fazendo a centranzinha, que está aqui puxando a trancinha, uma graça. E o outro lá, o centranzinho. Os dois, são dois mesmo. E que estão vestindo a camisa, literalmente, e dando suor para fazer essa campanha. Todos eles. Na verdade, nós temos uma equipe, é equipe só da educação de trânsito, né? E todos eles vestem a camisa, eles trabalham, assim, é um trabalho muito bonito que eles muito fazem. Muito legal. Não só nas escolas, nós estamos indo nos comércios, e entidades chamam, ligam para lá, pedem, a gente vai e dá palestra, dá material e tudo, e eles estão presentes aí, vestindo realmente a camisa. Muito legal. É um orgulho. Como eles não podem falar, dá um orgulho grande de fazer isso aí, né? Com certeza. E ajuda, olha lá, coração, tudo a ver. E o Detran, quanto é que paga para vocês aí para fazer essa campanha? De onde é que vem essa grana? Essa campanha é toda com base da prefeitura, nós temos através... do Conselho do Fundo Municipal de Trânsito, né, que é resultado de uma lei na qual há uma arrecadação própria para o investimento em educação de trânsito. E dentro da secretaria, entre a diretoria de engenharia de tráfego, há um pessoal que trabalha só com educação. O foco da educação principal hoje é as escolas de ensino fundamental, né, que é até a própria responsabilidade do município, mas também se estende a outras escolas, levando principalmente essa relação da criança, do adolescente, com o início da ideia do trânsito. Principalmente, Léo, a questão do uso da faixa de pedestre. Porque hoje se criou uma ideia que pisou na faixa, o carro tem que parar. Brasília faz isso, hein? Mas você, como motorista, nem sempre está totalmente atento. O pedestre, a criança, adolescente, precisa aprender que ela tem que se fazer avistar. Notar. Através de um aviso, um levantar de mão, né, Centranzinho? Fazer um movimento para que os veículos vejam que ela vai utilizar a faixa de pedestre. Então, esse é o início de toda a complementação. Grana, quem paga? Todo do município. Não, o Detran não contribui com nada. O IPVA, uma parte não é do município? O IPVA, que antigamente era TRU,
e através da Constituição de 1988 se transformou em imposto sobre propriedade de veículos automotores, é relacionado com 50% para o município e 50% para o Estado. O município recebe apenas esse imposto. Esse imposto é relacionado diretamente dentro do município à Secretaria de Fazenda e distribuído como um imposto. Esse do fundo é recolhido essencialmente para as ações de educação de trânsito. Bom, doutora, qual é o maior problema do trânsito em Porto Velho? A gente pode pegar aqui uma imagem, eu vou ver se dá para a gente jogar a imagem agora ao vivo. Nós estamos aqui na Rafael Vaz e Silva, está aí. A Rafael Vaz e Silva, essa hora já está, o movimento já está mais ou menos livre. Aí a Bunan, perdão, a Bunan com a nossa Rafael, não é isso? Não, ela, Rafael com Guanabara. Guanabara. Nós temos aí um problema sério que está lá um carro parado e nós vamos ter daqui a pouco um volume enorme de carros que se dirigem a Jorge Teixeira. Os carros já vão começando a parar, mas ali tem um nó. E esse nó é um sinal de trânsito, semáforo, né? um sinal de trânsito. Que vai se encontrar ali perto do Irmãos Gonçalves, perto daquelas farmácias, posto de gasolina. Está bem situado aí, doutora? Tá. Qual é o problema maior? É colocar o semáforo certo ou tratar ou contar aquilo que a gente tem das vias de trânsito, os carros que passam nas vias de trânsito, nas ruas? Qual é o problema maior que você encontra? Ali é a sinalização, né? Uhum. Nós precisamos pegar e fazer uma sinalização melhor naquele local. E já está até previsto para a gente pegar e melhorar a sinalização aqui no local. Tem gente que fala o seguinte, olha, tem que botar um sinal aqui. Mas essa história de colocar um sinal aqui, você tem que fazer contagem de trânsito. Tem, né? Nós fazemos a contagem. Nós temos lá a equipe da semafórica que faz contagem volumétrica para poder ver se existe mesmo a real necessidade naquele local de colocar um semáforo. Perfeito. Nós temos um engenheiro, inclusive, um engenheiro elétrico, que trabalha exclusivamente nesse setor para poder fazer esse trabalho. Tem gente que diz o seguinte, o semáforo está no tempo atrasado, está no tempo errado. A gente já descobriu, por exemplo, que um semáforo de quatro tempos, ele nunca vai bater. Nunca vai bater, dois. Nunca, impossível. Quer dizer, não dá para você fazer isso eletricamente, pensando nem... Você teria que ter uma pessoa ali parando. Fazendo caso a caso. Caso a caso. E nós temos aqui sinais que estão aí já há algum tempo funcionando com quatro tempos. Como é que a gente pode corrigir isso? Eu me lembro que aqui na Rio Madeira, com a Tiradentes, a gente tinha uma bola que facilitava muito, uma rotatória, facilitava muito a passagem de veículo. Eu não sei quem foi a cabeça pensante. Alguém resolveu pensar, e eu tenho que bater palma para essas cabeças, porque deve doer um bocado, mas tirou aquilo ali e botou uma praça de semáforo. 3 meses depois, bateram lá com um carro, quebrou um daqueles pilares, e está lá quebrado até hoje, não alterou em absolutamente nada. Não mudou. Léo, essa questão do uso do semáforo, um exemplo bem claro o projeto de engenharia de trânsito e essa aplicação, essa relação que fluxo de veículo está diretamente à posição do semáforo. Uhum. A Avenida Carlos Gomes chegou a um ponto de sobrecarga que ninguém conseguia andar. E eram todas as vezes reclamando a questão de mais um semáforo. A cada cruzamento, um semáforo. Uma das decisões que foi feita e muito bem colocada e apoiada pelo prefeito Hildon Chaves foi a transformação da Duque de Caxias em um sentido único e paralelo. Que só precisa, até agora, a única reclamação que eu tenho da Duque de Caxias, eu sou usuário dela, é a melhoria do piso, porque realmente ela é irregular e asfáltica. Porque ela ainda não foi recapeada ao total. Isso. Mas realmente foi uma atacada de gênio. Hoje há fluxo condizente na Carlos Gomes, isso até com... observações por parte matando dos... o Centranzinho e a Centranzinha, ficar parados os dois aí, só se balançando. Né? eles querem dançar para mostrar como é que vão ser. Pode mostrar. Parte...
Então, não está relacionado diretamente ao uso do semáforo, mas sim ideias de engenharia de trânsito que mudam. Outro exemplo, Léo, já que falou, existia um semáforo na confluência da BR-364 com o Campos Salles. Estou lembrando. Isso. Era um horror. Alguém, antes da construção, transformou em rotatória e o fluxo ficou melhor e mais viável. Né? Toda a rotatória dá então, velocidade ao trânsito. Funciona, né? Muito. Quando eu digo velocidade, não é que aumenta a velocidade do carro, é que aumenta a possibilidade de passagem sem abaroamento, né? Então, essa rotatória não são todos os cruzamentos que aceitam esse modelo de rotatória. O modelo de rotatória tem que estar relacionado à fluidez. Uhum. E não adianta ter a rotatória e ter que parar ali, e sim a fluidez. Então, ela não se encaixa o projeto dela dependendo da caixa viária desse cruzamento de vias. Exemplo, né? Migrantes aqui com aquela nossa, eu sempre esqueço o nome daquela rua lá, a antiga pista para o aeroporto. Migrante com Lauro Sodré. Aquilo ali tinha uma rotatória ali que era uma confusão. Não estava projetada e nunca tinha espaço. Não tinha raio, né? O suficiente. Isso. Precisa ter raio. Absorver. E às vezes a via ela não comporta o raio suficiente para poder fazer uma rotatória que dê a solução viária para aquele local. E não dava mesmo. Compensação, aqui em cima a gente tem a rotatória do hospital de base, que é perfeita, né? Que a gente chama de rotatória do Jornal Alto Madeira, né? Que funciona perfeitamente. Verdade. Tem um momento de estresse viário, né? Um aumento, uhum. Mas no fluxo normal ela atende tranquilamente. O que a gente pretende fazer esse ano com essa campanha Maio Amarelo? Quais são os pontos? Olha, eu vou fazer isso e isso, e o meu objetivo é esse e esse. Eu já sei das dificuldades todas que vocês passam e vão passar. O Detran vai fazer alguma coisa junto com vocês? Vai emprestar apoio, já que não dá dinheiro? A Polícia Militar, sua querida Polícia Militar, vai fazer alguma coisa? Quem é que está envolvido nessa campanha? As ações do Maio Amarelo é dentro do sistema, então é um trabalho conjunto. Prefeitura Municipal, Departamento Estadual de Trânsito, Polícia Militar, a Polícia Rodoviária Federal. Opa. Também é parte desse projeto. Como está entrosada a Polícia Rodoviária Federal aqui em Rondônia, sim, né? Parabéns. E, Max, um abraço para vocês. Precisa vir aqui, Max. E pelo próprio sistema hoje de Porto Velho, com a BR-364, a 319, passando por dentro do fluxo viário, há uma necessidade de uma integração maior, e ela tem ocorrido e cada vez mais fortificado e significativamente. Essas ações perpassam primeiro por questão de educação. Hoje tivemos até na parte da tarde uma blitz educativa, né? Na Avenida Jorge Teixeira, entre a Avenida Tiradentes e a Avenida Migrantes, aonde foram distribuídos e feito o lançamento da campanha Maio Amarelo pela Polícia Rodoviária Federal, com apoio dos nossos agentes de trânsito da Secretaria. Como é que estão os agentes de trânsito? Já ganharam a população? Porque o agente de trânsito... Primeiro, tem uma coisa que vocês fazem que eu acho perfeita. Eu fui multado. Eu parei meu carro numa esquina e eu acho que esquina não pode ser... Eu parei e o agente de trânsito estava lá e disse: valeu, velho. Nunca mais eu fiz aquilo. Eu nem me lembrava mais. E tá lá, quando você tira a carteira, você sabe que você tem que parar 8 metros antes da... É isso mesmo? 5 metros. Olha lá, 5 metros. Tá. 5 metros. Olha lá, já botou lá, 5 metros. 5 metros antes eu tenho que parar o carro. E eu tava parado em cima, ali na Rio Branco, num trecho horrível para dirigir aqui em Porto Velho, que é ali na Rio Branco, perto da Praça Jonatas Pedrosa. Fui lá e recebi minha multa, cara pra caramba, mas tudo bem. Mas essa história de multar por falta de cinto de segurança, tal, não sei o que. Isso aqui é a função deles. E durante um bom período eles ficaram aqui. Esses caras só servem para multar a gente, não ensina absolutamente nada. Bom, ensina. Você aprende até na escola, né? Tem uma opção de lugar para você ensinar. Mas essa história de receber multa ninguém gosta. E aí eles ficaram antipatizados com a população. Como é que estão vocês aí, ô Centranzinho e Centranzinha? O povo já está gostando ou mais ou menos? Mais ou menos? É difícil, né, você trabalhar com
a fiscalização, principalmente aplicando multa, né? Uhum. E ser benquisto. Fazendo doer no, né, bolso. É por isso que nós temos essas duas divisões totalmente paralelas, né? Separadas, que é a de fiscalização e a de educação de trânsito, que trabalham, né? Mas, felizmente, a gente tem que trabalhar com a parte de fiscalização, fazendo o trabalho deles. E o CTB, ele fala que quando eles veem, né, a infração, eles são obrigados, por lei, a autuar. Não é isso, Centranzinho? Não é isso? Se não... Né? Eles são obrigados, senão eles são punidos. Prevaricação. Exatamente. É o nome do crime. É isso aí mesmo, né? Exatamente. Tô por dentro. E, não vou reclamar de nada. E, Léo, um dos momentos, dos motivos que aparecem mais é porque a responsabilidade dos agentes de trânsito é principalmente direcionada ao uso da via. Uhum. Aonde entra estacionamento, uso do celular, avanço de sinal, são as de maior índice de cometimento, são as que mais são avaliadas pelos agentes. Se eu estiver usando o celular, somente colocado lá, apertei o botão e fico falando aqui no volante, com as mãos no volante, sinto, está tudo certinho comigo, via Bluetooth. Não pode? Não pode. Que mal que você é. Por quê? Explica aí para mim. Léo, isso é uma evolução tecnológica, é um processo. Se lembra do rádio Motorola? Lembro. O rádio Motorola, antes ainda de ter o cassete aquele, já foi questionado por resoluções do Código, na época, Código Nacional de Trânsito, porque poderia tirar e desvirtuar a atenção. Uhum. Isso vai evoluindo ao processo do início do uso do celular, onde existia um questionamento, isso antes do CTB, de 97, aonde se questionava se era o dirigir com duas mãos ou dirigir sem dar atenção. Então é um processo. Porém, hoje, com todos os estudos, a perda de atenção efetividade, né, por causa do uso do celular, ela é enorme. E nós vamos a um ponto que não é só mais falar ao celular. Já estamos falando do digitar no celular, né? O digitar ao celular. É gravíssimo. Que se torna até gravíssimo. E um ponto ainda pior, que é maior ainda, que é a chamada selfie. Que no momento, em pleno trânsito, a pessoa resolve tirar, sem saber o universo que o cerca, de potencializar uma pequena tragédia. Ou seja, a selfie às vezes fica marcada na mídia social, mas não registra o acidente e o transtorno em torno por causa desse artifício. Olha, eu vou dar um tempo aqui para eles, mas eu queria lembrar para vocês o seguinte. Durante o mês de maio, o famoso maio amarelo, a gente vai ficar falando aqui muito e todo mundo falando a respeito desse assunto. Atenção no trânsito. O que nós estamos falando aqui não é de uma campanha para, vamos melhorar o trânsito, não, é para salvar vidas mesmo. É uma campanha em que a gente vai retirar aí, por mês, vamos lá, vamos pegar desses 500 pessoas, 504 pessoas, eu acho que é esse o número certo, 500 pessoas, vamos tirar 50% delas de dentro do João Paulo II. Se a gente conseguir fazer isso, o João Paulo II vai se tornar um espaço onde a gente não vai ver gente sendo atendida no chão. Por quê? Porque o sequelado do trânsito não vai para lá. Se a gente tivesse a oportunidade de fazer de forma diferente, faria. Mas eu acho que é numa campanha como essa que a gente tem que fazer. No trânsito, faz o seguinte, dê primazia à vida. Tá? Esquece todo o restante. É fácil, não é difícil não. E aí, as coisas podem ficar muito melhor. Ah, eu posso chamar o Diogo Portugal? Posso, enquanto eu preparo aqui o Centranzinha para fazer a dança da garrafa. Dança da garrafa que eu não quero que você faça, doido. Vamos lá, Diogo Portugal. Diogo Portugal. Fala, galera, eu sou o Diogo Portugal e vou estar aí na sua cidade. E aí, quem é você? Você não sabe quem é Diogo Portugal, cara? Esse cara é um pobre coitado. Diogo Portugal é um dos precursores do stand-up comedy no Brasil, certo? É? Sabia não? Sim, agora que você já sabe do que se trata, cara, aqui vai o convite. Sim, esse convite é direcionado, certo? Ele é único, somente para você, feito com carinho, com amor, com dedicação. O São Jorge realmente não é um santo da Igreja Católica, mas ele também é um santo da Umbanda. Que na Umbanda dele é chamado de Ogum. Sabe por quê, né? Diz que ele matou o dragão e já apertou. E aí, tem mais algum? Pelo menos é o que a mãe dele diz. Esse é o nível das piadas que vocês pagaram com ele.
É o seguinte, a gente vai encerrar o programa de hoje. Eu queria primeiro lhe agradecer muito, Adriana. Adriana Felício, que é filha do... James Fontenelle. Olha só, rapaz, que doido, que coisa. E ele como é que tá? De boa. Não, tá, já faleceu. Já faleceu? Mas a gente continua com a história dele. Ele sim, ele lá e a gente aqui de boa. É verdade, com verdade. Certeza. Ele amava muito a vida. É verdade. Kister, você tá bonito, magro, hein? Obrigado. Quantos quilos jogou fora? 14, 15? Por aí. 15. 14, 15 por aí. Bom, e a gente faz o seguinte, vamos encerrar o programa de hoje com a dança do Centranzinho e da Centranzinha. Tem musiquinha, não tem? Pronto. Tem. Vai pra lá só mais um pouquinho. Isso. Olha aí. E agora sim, é com vocês. Vamos lá.